Alô, alô, galera bonita da internet. O que que você tá vendo ali ao longe? É um porto de carga e descarga, bem lá ao longe. Você vê um monte de containers, né? Aí mais à frente, um monte de lancha parada e um monte de lancha andando. Tem jet ski também, tem uma parte ali bem bacana. Ali na frente, um navio de carga parado e aqui nós temos uma marina. Olha que bacana essa marina. Ali nós temos uma caravela. Uma caravela similar à de Jack Sparrow, Capitão Jack Sparrow. E iates muito lindos iates que tem por aqui. Patrocínio da Suzuki. Uma feira náutica está acontecendo, um iate maravilhoso ali em exposição. Hotel Holiday Inn, a roda gigante funcionando, como você pode ver. E onde eu estou? Meio-dia na Inglaterra. E qual é a cidade? Southampton. É, Ivan Firmino nas suas viagens, conhecendo mais uma cidade da Inglaterra. Depois de Dover, depois de Londres, agora conhecendo Southampton. Essa cidade linda. Então nós chegamos aqui hoje, verão de 2014, na cidade de Southampton, na Inglaterra. E vamos agora descer e passear, curtir esse solzinho gostoso. Tá um vento frio, mas o solzinho tá gostoso, apesar do vento. Faz um contraste legal na pele. O vento frio com o sol um pouquinho quente, não tá muito quente, dá um contraste bacana. Não dá para explicar. Só você vindo para Southampton e sentindo esse vento gelado misturado com esse sol quente. Olha aí, vou finalizar a imagem, vou finalizar a gravação com a imagem de mais um iate. Alguém fazendo um test drive. Tem bastante gente ali, né? Acho que não deve ser test drive, né? Deve ser uma família passeando. Família numerosa, né? Bastante gente aí no iate. Bonito iate. Ei, vida boa. Iate vai. Barquinho pequenininho vem. Jogando papo fora. Curtindo a vida. É isso aí. Daqui a pouco Ivan Firmino desce para fazer novas filmagens em Southampton, na Inglaterra. A bordo daquela roda gigante. Que tal, hein? Vamos para lá? The Power of Dreams. Honda. Ivan Firmino de Southampton, Inglaterra, para o mundo da internet. Fui!